E aí, pessoal, agora nós vamos entrar em Colônia do Gurgueia. Estamos aqui agora fazendo, saindo do anel viário de Manuel Emídio para poder entrar em Colônia do Gurgueia. Para essa região aqui, a estrada está perfeita, espaçosa, boa, de Jerumenha para cá, de Jerumenha para trás, a estrada está horrível. Esse vídeo vai para o meu amigo Marcílio, do Recanto Olibar. Estamos aqui agora em Colônia do Gurgueia. Nós não vamos entrar na cidade, vamos filmar para vocês aqui só a principal. Nós estamos fazendo aí um tour pelo sul do estado, estamos indo para a Bahia. Aí, ó, Colônia do Gurgueia, ele está aqui. Vai ficar melhor para vocês. Ó, Zaf, nós já almoçamos aí, ó. Olha isso. A principal de Colônia do Gurgueia. Muita poeira, muita poeira. E com a pá na mão. Poeira demais. A Zafan foi que nós compramos a coca naquele dia. Do casco, né? Que o rapaz deu o casco. E eu trouxe o casco da coca. Pessoal do Recanto Olibar, do nosso amigo Marcílio Barros. Nós estamos passando aqui por Colônia do Gurgueia, a principal avenida de Colônia do Gurgueia, no sul do estado do Piauí. Vocês estão vendo aí. Colônia do Gurgueia tem a semelhança, né, Zaf? Com Colônia do Piauí, algumas coisas. Mas parece que é mais desenvolvido. Exatamente, aí é porque o asfalto é aquele asfalto que parece que é só areia e piche. Aí aqui o tráfego de carreta é muito grande, o maquinário da soja, tudo aí. Mas com tudo isso ainda tá melhor para aquela que a região de Jerumenha ali. Aí, pessoal, ventando muito. Muito vento aí, ó. Tá vendo? Tá levando até o carro. Fechar aqui, senão ventando demais. Nós passamos aí por dentro de Colônia do Gurgueia, estamos entrando na zona rural. Esse vídeo vai para o nosso amigo Marcílio Bar, do Recanto Olibar. Nós vamos filmar a cidade a seguir. Nós estamos fazendo um tour pelas cidades da região do Gurgueia, do estado do Piauí. Olha aí, que bonito. As carretas aí. Acho que não tem mais nada. Olha o vento. Olha o
vento ali, azar. O vento balança o carro mesmo.